Estamos aqui no Jardim Botânico de Bogotá. Hoje sim está aberto. Nós vamos visitar e mostrar para vocês um pouco aqui do Jardim Botânico, tudo que a gente conseguir mostrar. É o nosso último dia aqui na Colômbia e esse é o nosso último passeio do dia. Hoje é sábado, tem uma feira orgânica aqui na entrada do jardim. E aí as pessoas que visitam também podem comprar verduras, frutas, legumes, tudo orgânico. Tem também compotas com doces, com molhos. Ali tem pesto, alho, chimichurri. Tem um pouco de tudo. Tem até ovos ali, ó. Bom, viram aí, né, que a entrada tem um tropicário, que é uma parte fechada numa estufa, né? E custa mais 10 mil para visitar. E o preço para estrangeiros não conta, Mercosul não conta nada aqui. Tipo, parceria do Mercosul é só para fins econômicos mesmo e isenção de visto. A gente é considerado estrangeiro como qualquer outra nacionalidade do mundo, tá? Então, 15 mil para cada pessoa para ver tudo, 15 mil pesos, e o que dá em torno de uns 18 reais, tá? E não aceita cartão, só dinheiro em espécie, pesos colombianos, certo? Então venha preparado.